Agora eu acho que tá saindo. Espera que eu vou reiniciar aqui pra começar de novo essa porra. Tá saindo? Ah, agora tá. Agora eu acho que tá saindo. Espera que eu vou reiniciar aqui pra começar de novo essa porra. Tá saindo? Ah, agora tá. Agora eu acho que tá saindo. Espera que eu vou reiniciar aqui pra começar de novo essa porra. Agora eu acho que tá saindo. Espera que eu vou reiniciar aqui pra começar de novo essa porra. Tá repetindo. Tá saindo? Ah, agora tá. Agora eu acho que tá saindo. Espera que eu vou reiniciar aqui pra começar de novo essa porra. Tá repetindo. Tá saindo? Ah, agora tá. Agora eu acho que tá saindo. Espera que eu vou reiniciar aqui pra começar de novo essa porra. Tá repetindo. GP, tá ouvindo? Tá na live aí, bro? Agora foi. Na outra cartela do lado direito. Aqui? Voltar a cartela. Mudar a cartela do bingo. Aqui, ó, tio Fio. É pra pegar alguma coisa na cartela? Ó, aqui não tem nada. Segunda cartela. E primeira cartela. Baú, vê com ele aí no WhatsApp aí. Cadê os porros do baú que não tem nada?
Ó, a moto tá aqui, Bel. Você tá vendo a moto? Ó, slot 0, slot 4, slot 7, slot 10, slot 13. Quê? Como que sumiu? Tá doido? Meu Deus! Tem certeza? Vê com ele aí de novo. Mostra a moto pela cá pra ver se aparece. Pera aí. Abrir inventário de moto. Ó, slot 0, slot 4, slot 7, slot 10, slot 13. Deixa eu relogar aqui. Pera aí que eu vou tirar a transmissão aqui, tipo, pra mim relogar. Ah não, vou só relogar o personagem. Qualquer coisa eu tiro a transmissão e relogo a conta. Ai, tem milhões de pessoas assistindo aí. Deixa eu ver. Inventário cache. Aqui, ó. Ah, tá no inventário cache. Pergunta se essas caixas aqui, Bel, que é pra abrir do inventário cache. Ó, tem um monte de caixa aqui no inventário cache. Ou melhor, o Fio responde se é pra abrir no inventário cache. Eita, meu empadão, peraí. Ele tá dando refresh na live. Abre a moto pela cafra e vê se aparece. É, apareceu aqui, ó, no inventário cache. Pergunta se é isso aqui que é pra abrir. O tio Phil responde se é isso aqui que é pra abrir. Passou o mouse por cima ali, lê. Caixa de bingo número 1. Abre todas, vambora. Receber, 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 receber. Pergunta pro tio Fio que canal que ele quer que eu abra o um negócio. Ou melhor, tio Fio responde. Cadê a moto? Vamos abrir uma teste aqui enquanto ele não fala que canal que é pra abrir. Tchau! Um divino. Divino 10 de bota.
Fala aí, tio, o que que a nau você quer que abra aqui cidade? Não esquece, deixa o like aí, seu joinha, compartilha. Vamos fazer o canal crescer, pessoal. Naquele canal, naquela cidade. Vamos pro canal 3, então, pessoal. O canal onde a história foi construída. Vamos gastar as pedras, que não é nossa mesmo. Vamos gastar essas pedras do caralho. Canal 3, vamos lá. Divino 10 de Elmo, Imo, não sei. Divino 10 de botas, 10 token do Baldos. Essa aqui foi flopada, pessoal. Isso aqui é um extremo, será? Vamos ver. Tchananan, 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 tchananan. É extremo. Extremo 3 de moto astral, pessoal. GZ, caralho. Cadê o Gepeto falando? Você sabe onde é. Mas meu Geo tá quase completo. Dá-lhe só farmada. Aí galera, um extremo 3, receber. Ah, vamos fazer que nem os caras, né? Vamos arrumar aqui. Tal. Não, vamos arrumar aqui, não, vamos arrumar aqui, ó, aquela da. Aqui não dá muito certo, não. Extremo 3 de moto. Vamos lá, galera. Um divino? O que será? Divino 10 de arma de duas mãos. GZGP, daquele jeito, moleque. Divino 10 de arma de duas mãos. Divino 10. Pronto, chega. Vamos trocar de canal. Agora vamos pro canal. Vamos pro canal. Fala um canal, Abel. Meu Deus, minha montante, cara. GP, tu falando que tá farmando aqui, tipo, fala um canal aí, Bel, pra nós abrir uma caixa. Não se esquece, galera, deixa o like aí na live. Ajuda muito a crescer o canal. Logo, logo a gente estaremos com sorteios, prêmios incríveis para vocês. Siga o canal, não custa nada. Não é pago não, galera. Ah, Porto Lux. Repito que é Porto Lux. Porto Lux. Porto Lux. Tchananana. Oito caixas, Bel. Fala o número. De 1 a 8 na sequência. Qualquer número que você quiser. Caixa que eu abra. Seis. Quatro, cinco... 6, tchananana, pá! Proteção de divino. Proteção de divino, galera. Vamos abrir outra aqui, ó. No santuário. Gastar as pedras do tio Fio. Que o tio Fio tem dó de gastar as pedras. Vai gastar as pedras. Ó, memorial canal 15, galera. É a próxima. Aí, tio Fio, qual é o seu número da sorte? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai, não dá só de 7. Extremo 10, arma de uma mão. Melhorou, melhorou. Vamos canal 15, catar memorial. Cadê? Canal 15? Acho que é canal.
Canal 15. Pegamos a memorial. Só esperar. Valeu, cara. Agradecimento. Um salve pra MRX. Salve na live aí, galera. Vamos pra Forte Ruína. Lá embaixo. Ih! Achei que tinha acabado a pedra aqui. Não é possível. Dado 800, a gente joga. Deixa essa porra aqui grande. Lá do 800. Vai, Bel, fala o número do baú aí, Bel. Chegar dado 800 aqui, eu vou abrir o baú. 880. Baú 3. 1, 2, 3. Pá. Arma de uma mão, divino, galera. Arma de uma mão, divino. Bastante divino, um extremo 3. Vamos lá, vamos lá. Primeiro da lista de contato to Fio 1. Que canal tá? Canal 13. Vamos lá, galera. O canal do cara. Ah, canal premium, Nadan. Canal 13. Que cidade, que cidade. Vestígio. Portas Inferno. Pegou o que, rapaz? Opa. Vamos fingir ser o tio Phil aqui. Opa, opa. Deixa eu ver como o tio Phil falaria. Opa. Opa. Já tô usando. Opa, já tô usando. Ele não usa os pontinhos? Vamos botar. Opa, já tô usando. Ah, pera aí, errei. Pronto, opa, já tô usando. Deixa eu ver, eu falaria assim. Ah não, ele falaria peguei doido. Desculpa aí, Tfel. Você falaria peguei doido. Já voltei. Vai escolher canal. Vamos lá. Minha mãe mandou eu escolher esse daqui, mas como eu sou teimoso, eu vou escolher esse daqui. Meu canal, galera. Então vambora. Ah, nesse canal aqui, galera, eu fiz um Divino 14 e um Divino 13. Muita sorte, né, cara? Farmei muito. Dias de honra, dias de glória. Notícia boa pra você. Evento até dia 2. Nossa, doido. Aqui, vamos lá, que nem o tio Phil. Nossa, doido. Eu vou fazer mais umas duas. Nossa, doido. Fazer mais umas duas cartelinhas na moral. Fala aí, tio. Você não tá igualzinho. Beleza. GP, tu quer o canal 19, caixa 1. Vamos abrir a caixa 4, 5. Eita, esse divino tá com a peste. Vamos lá, canal 19, caixa 1, galera. Vocês colocarem subscribe aí, super chat. Eu abro no canal e a caixa que vocês quiserem, galera. Ajuda a live a crescer aí. Compartilha, curta. E vamos que vamos. É, que cidade, Bel? Tundra do lado dos fantoches.
do lado, dentro da área do fantoche? Ou aqui do lado mesmo do fantoche aqui? Dentro, beleza. Fantoche do meio. Caixa 1 ele pediu, galera. Moto. Moto astral. Divino 10, galera. PM de guerra. Vamos falar de novo. Nossa, doida. Fazer mais umas duas cartelinhas. Umas duas cartelinhas. Três caixas, galera. Essas três caixas tem que vir um outro extremo. Canal 20, tá? Canal de guerra, tá? Ih, o cara vai mandar PM de guerra. Foda-se. Não tá nem aí pra ele. Vamos sair dessa cidade. Vamos pro Mohawk. Vamos ver se o GPT errou o lugar dos fantoches. Vamos lançar dados 700. Faz tempo, mano. Mais de uma semana. Pô, doido. O que, que o tio Phil falaria agora? Ainda fiz 28 cartelas. O que, que você falaria, tio Phil, pra ele? O que tio Phil falaria pro cara? Nós estamos no canal 20? 28, e aí? Ah, vamos perguntar. E aí, pegou o que de bom? Ah, vamos ver. 2. 2, 4 e 10, pessoal. É o número que temos. O dado 700 tá aqui. Tchananana. 1, 2. Galera, eu tô falando, GP tu tá caquético, galera. Errou foi o canal. Mais um extremo aí. O que, que será que veio aí? O que, que será que veio aqui, galera? Quem chuta aí? Aí o primeiro que acertar aí, eu dou um cartão de bronze. Não, mentira. Dou 400 kk do tio Phil aí, o primeiro que acertar aí no chat da live, que tá desativado. Pode falar. Bom, a GP falou que era montante, hein? Deixa eu ver aqui no chat da live o que, que o pessoal tá falando. E aí, galera, beleza? Beleza? Não, não, então, eu tô aqui no Cabal aqui. Isso, Cabal BR, tô abrindo aqui da conta do amigo meu aqui. Tamo aqui tentando a sorte nos extremos. Isso. Mas é isso aí, até agora estamos mais ou menos. Temos que ver que extremo que é esse agora aí. Ah, você acha que é de arma? Ah, entendi, vamos ver, vamos ver. Você vai acertar? Então vamos embora. GP falou que era de montante. Eu falo que é outro de moto. Não, de armadura. É de armadura, pessoal. Que isso, velho? Isso aqui é pedra de selamento, velho? Que porra é essa? Que troll, velho. Tio Phil troll do caralho, velho. Ué, é igual essa porra. Que isso, velho.
É isso aí, galera. Temos mais duas caixinhas para abrir. Aonde iremos? Fomos trollados aqui, mas... Onde iremos? Abre aí mesmo as duas. Então vambora, galera. Pá! Divino 10 de botas. Vamos trocar a cidade. Vamos pra floresta. Floresta, a gente não fez nada na floresta. Onde o fio mais dropa coisa aqui. Ih, cadê o cara? Aí, vamos falar com o cara lá. Vamos trocar de canal aqui. Eita, TG, pessoal. É, TG foi pro brejo, pessoal. Vamos no canal do Chufio mesmo. Abrir a última caixa, galera. E vamos ver. Última caixa. Foi. Divino, galera. Divino 10 de arma de uma mão. É isso aí, galera. E aí, Tufio, tem mais alguma coisa aqui? Era isso mesmo? Era isso mesmo? Ó, na moto, ó, 0, 4, 7, 10, 13. Inventário, cache. Inventário, cache, não tem mais nada. Abra inventário de moto pelo NPC. Também não tem nada. Aqui não tem nada. Bugou, pessoal. Bugou. Char bugou. É, bingo. Vamos lá. Bingo. Primeira cartela. Recompensa do bingo. Cancelar. Próxima cartela. Atualizar. Qualquer coisa não tem. Cadê? Próxima cartela. Recompensa. Não tem. Não tem nada pra pegar. É isso aqui, tio? Avisa aí pro GPT aí pra ver. Ah, falar nisso, vamos aproveitar e fazer um showcase aqui. Ixi, ó, meu empadão ali. Pera aí, pessoal. Meu empadão. Fazer o showcase aqui, vamos onde os caras sempre vai, fazer um showcase. Eu devia ter gastado gema. Tá vendo? É aqui? Não, lá em cima eu acho, hein? Fala aí, Gibeta. Tio Fio falou pra você tentar extremar sua copa. Muita responsabilidade, cara. Muita responsabilidade. Ó, galera. Tá faltando uns equipes aqui e tal. Vamos deixar isso pra depois. Uns baianos por aí, galera, que faz live.
Ele falou, cara, pra mim botar o extremo 3 na minha moto e tentar jogar mais 4? É isso mesmo, galera. Ele quer ver sangue. Extremo 3, galera. Vamos, Desert. Ah, tem divino na moto aí. Pode usar os maior divino. Divino ou extremo? Vamos ver quantos extremos precisa aqui, galera. Vamos acompanhar aqui. Aprimorar. Extremo. 80kk, 8 extremos. Vamos ler aqui certinho. Parte o fio para você. Tenta extremar sua moto. Pensando que que tem aí. Tenta pôr nesse 4kk. Pegar três coisas aqui. Vamos pegar 10, 10, 10, 10, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11. Vamos tentar. Vamos lá, galera. Ixi, Maria, galera. Fazendo merda aqui, galera. Abrir a loja, não aprimorar. Extremos, isso. Cadê a moto, galera? Ih, carai. Merda. Vai, agora vai. Aprimorar. Extremos. Vamos lá, galera. Extremo 3 tá aqui. Um 12. O penúltimo vai ser o 10. O 11, hein, galera. Penúltimo 11 e o 10. É isso aí, galera. Vambora. Quem tá preparado? Vai extremar ou não vai, galera? É isso, galera. Bora. Sucesso! Ih, galera. Tivemos uma pequena falha aqui, galera. Ah não, só quebrou, galera. Tá, e agora? Como é que a gente vai catar o negócio, né, galera? Ei, caralho. Ah, desgraça, mano. Extremo tá aqui, galera. Agora a gente só precisa descobrir aonde que a gente vai achar. Ai, ai, ai. Dá pra abrir o inventário ali? Acho que não, hein, galera. Oh, meu Deus do céu. Oh, galera. Eita, tudo bugado. Vamos caçar aqui nas mulas do tio Phil aqui. Porra, tá que pariu, velho. Caralho, velho. Ah, deve ter na cafra, galera. Deixa eu ver. Pergaminho, não. Tem na cafra? Deixa eu ver aqui se tem na cafra, galera. Que azar da porra, né, galera? Oh, meu Deus do céu. Não, não é pra trocar de canal, não, cara. Ai, ai. Ah, repara o prateado. Vamos usar isso aqui. 50% de chance. Vamos usar o prateado aqui, galera. O que que pode dar ruim? Pink Pie, esqueci de pegar a moto pra variar, galera. Mas não, não se preocupe, galera. Não se preocupe.
preocupe que tá tudo certo, galera. Cadê a moto? A moto aqui? Ah, tá aqui. Vamos lá, galera. Não, velho. Sei como arruma, não. Vamos ver aqui no cabal. Quando eles falam 50%, o que que eles querem dizer? Ah, tem 50% de chance. Será que tem mesmo, galera? Isso é o que nós veremos agora. Se tem 50% de chance. Se for 50% de chance, era pra arrumar em dois, certo? Se a gente tiver muita sorte, pode arrumar em um. Ah, tá reparando aqui, galera. Reparou? Ó, falhou. 50% falhou essa porcaria aqui. Vambora. 50% falhou. Falando nisso, o tio Fê, a Paola... É, tem que usar isso. Tio Phil disse que tem mais uns extremos 10 no GU. Se faltar, pega na moto. E se faltar. Aí, ó, galera. Falhou o primeiro, falhou o segundo. Ou seja, esse 50%. Talvez não seja 50%, né? Que 100, 2, 50, 50. Isso aí. Façam a conta de vocês aí. Falhou de novo essa porcaria. Ó, falhou 3, galera. Aqui embaixo, ó. Vamos ver se a chance é 25%. No caso, 100 por 4, 25. Porra nenhuma, galera. Que merda, meu. Nem 20%, galera, isso aqui não é. Vamos só essa fileira aqui. Qualquer coisa eu taco ela na minha conta, galera. E arrumo lá. Ah, não, mas ela também não tem, não. Que ela tá coisando. Arrumou. Falou que no GU tem uns extremos. Ah, extremo 12 aqui, galera. Extremo 12, vamos levar embora. Ah, aqui tem aqui um extremo. Tchum, tchum, tchum. Tá, extremo 2, extremo 10. Vambora, galera. Ah, a moto. Cadê a moto, galera? Moto. Pelo amor de Deus. Agora vai, galera. Devendo 10, 10, 10, 10, 10, 10, 12 e 10. Vamos ver quantos tem. 3 mais 5, tem até 9 aqui, galera. Pergunta pro tio Phil. Não, ô tio Phil, é pra aprimorar com esses extremos 10 aqui, ó. Tem extremo 10 e um 12. Ou você quer que compre algum extremo? Ó, tem núcleo extremo 10 e tem um 12. Você quer que extreme assim? 7, 10 e um 12? Avisa aí pro Gepeto aí, pra mais informações. Vou passar um ad aqui, galera. A gente já volta aqui.
aqui, galera. Que emoção. Vamos lá. Santuário profano, hein, galera? Botar o extremo. Só quem entende a piada aqui vai entender, galera. Love you, baby. Vamos lá, galera. Vamos só ver aqui se é aqui mesmo. Isso. É aqui, galera. Aqui vai ser o local. Cadê a moto? Ah, tá. A moto é equipada, galera. É isso aí, galera. Vamos lá. Dado 600, a gente vai. 619. 2600, vai. 686. Bora, galera. É agora, galera. Dez, dez ou doze, dez, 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 dez. Ah, tem 2 12, galera. Não, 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 não. Vamos botar 10 aqui, 12 no último e 12 no começo. Começou bem, terminou bem, galera. É isso. Os fãs aqui estão pedindo pra upar a guilda ao vivo, galera. Vamos embora. Foi, galera. Bora. Porra. O extremo continua aqui, hein, galera. Aí tá. Aí você sabe, né, galera. Eu esqueci de tirar o extremo de novo. O negócio que arruma a moto, galera. De novo. Ah, Jesus. Calma aí, galera. Que eu... Muita responsabilidade, galera. Eu esqueci de tirar as merdas do reparo de novo de dentro da moto. Mas quem ia saber, né, galera? Que canal que a gente tava? Também não sei, galera. Mas o importante é que tá indo, galera. O importante é entretenimento e que tá indo. Não preocupa não, logo logo a gente põe ela no 4 e pau. Naquela lá a gente foi em 5, né, galera? Vamos ver agora, que eu esqueci, o jumento aqui esqueceu. Vamos ver. Vamos ver se eles já arrumaram a porcentagem aqui. É, falha. Novidade, né? Ah, super novidade. Aí, ó. Agora sim, galera. 50% de chance. É... E aí, tio Phil, o que que nós faz aqui? É... Vai comprar, vai botar 10. Como é que faz? Deixa eu ver aqui, ó. Os 10, tem 3. Eu acho que tem 2 10 agora, tio. Você vê aí o que que a gente vai fazer aí. Como que é o proceder da coisa. Que a gente tá no canal 10? Não, né, gente? Pelo amor de Deus. Vamos pro canal... Que canal que eu gostava antes? Não, canal 13, canal 12. É, canal 12, galera. Vai ser no canal 12. Os fãs vão à loucura ali. Gostoso, seu lindo, mais de peludo. Calma, gente, calma. Pode consertar com o que tem no jogo. Que nós temos de coisa é isso aqui, galera.
Ah, galera, acabou. Falou, deixa o like aí, galera. Uhul! Então, por isso a live é hoje, galera. Eu não vou mexer aqui no que é meu, no que não é meu, sem ele ver, mas é isso. É isso, galera.